negócio do Durval aí. Do barulho. Ah, tem isso também? Não, porque esse aqui ele vem com certificado que ele não passa o barulho. Eu tenho uma moto de 50 também, ela tem mais velha. Uma Twist? Só que a minha vai estourar, porque ele perguntei. Mas esse cano aqui é o mesmo preço, tanto a Twist só é R$500, o RS5. É porque o RS5 tem por último que lançou, mas tem o RS1, 2, 3 que é mais barato.